Mostra ele Mujandaia 2. O quê, rapaz? Essa daqui eu paro. Quer dizer que foi o espírito de Jirimu Jandai que baixou em você? O quê? Ladrão de peixe. O que é, seu pé de azedo? Que coisa! Porra, ela tá no caminhão agora. Mas se fosse Zé Bidu, tudo ia mesmo. Porque eu ia roubar um... Essa nojenta, rapaz. Não. Tem coisa feia, rapaz. Olha a Jirimu Jandaia 2, ó. Tira uma foto de eu, ó. Porque o que mas que coisa. Como é que tu faz, Jirimu? Agora lá. Tá vendo cachorro, rapaz. As coisas dos caras que estavam pagando, não, eu não tinha dinheiro.